continuamos na batalha para minimizar a propagação do coronavírus. Ponte Nova não tem hoje nenhum caso suspeito. Ponte Nova tem algumas pessoas em isolamento domiciliar, por precaução. Estou junto com a Ariadne, secretária de Saúde, que é a gestora e presidente do Comitê de Crise do Coronavírus. Fizemos hoje uma reedição do decreto para ser mais restritivo e tentar ajudar a população nessa batalha que estamos enfrentando. Alteramos e restringimos. Todos os eventos estão proibidos na cidade de Ponte Nova. Anteriormente, existia a possibilidade de número de pessoas para recinto aberto e fechado. Definimos por cancelar todos os eventos, sejam eles religiosos, esportivos, culturais, enfim, qualquer tipo de evento na cidade de Ponte Nova fica proibido até uma nova determinação e uma avaliação epidemiológica. Cancelamos todas as reuniões dos conselhos da cidade de Ponte Nova, exceto aqueles que, por justificativa, precisam ser mantidos. Proibimos integralmente as atividades em academias e clubes de serviço, clubes recreativos. Pedimos e restringimos também o funcionamento de bares, restaurantes e serviços de alimentação. Pedimos que esse serviço seja preferencialmente atendido através de entrega, delivery, ou que as pessoas permaneçam nesses estabelecimentos para adquirir e consumir os produtos por no máximo 30 minutos. A partir de amanhã, 20 de março, o comércio funcionará só meio expediente, de segunda a sexta, no horário de 12 às 18 horas, aos sábados, no horário de 9 às 13. Por outro lado, os estabelecimentos de abastecimento, comércio de alimentos, de produtos hospitalares e de medicamentos poderão ter os seus horários estendidos, com autorização para funcionar sábado, domingo, feriado, no período noturno, isso para minimizar e possibilitar as possibilidades de não fazer grandes aglomerações. Os supermercados hoje têm uma limitação, os grandes supermercados, uma limitação de 100 pessoas, havendo rotatividade dessas pessoas e um controle rigoroso para que não haja aglomeração. Nós pedimos às pessoas para não fazerem filas na porta dos supermercados, porque eles vão poder funcionar até mais tarde, funcionar domingo, feriado, à noite. Então, por favor, não façam as filas. Isso é muito prejudicial para essas ações que estamos determinando aqui hoje. Nós cancelamos as visitas no asilo municipal por 30 dias e os hospitais também, em parceria com a prefeitura, estão minimizando o número de visitantes nos hospitais e diminuindo também os horários. Os serviços de saúde poderão funcionar também, todos, consultórios particulares, dentistas, clínicas, poderão trabalhar também em horário estendido. É importante contar efetivamente com todos os profissionais da saúde. Quanto mais pessoas atendendo a população, irá diminuir aquelas pessoas que vão para os hospitais, para os postos de saúde. Então, nós contamos muito com os profissionais da saúde, sejam eles particulares, conveniados, laboratórios, clínicas, para que permaneçam com suas atividades com o maior tempo possível de atendimento. E nesse momento a gente precisa contar muito com a população de Ponte Nova para seguir as regras que a gente tem anunciado. Tem um carro volante passando em toda a cidade, tem no Instagram, tem no Facebook, todas as noções que a gente está passando de higiene, que nesse momento agora é só prevenção, é isolamento social e cuidados com a higiene. E também pedir encarecidamente para todos os servidores da saúde, para que nesse momento estejam junto com a gente. Nós estamos também monitorando as pessoas que chegam na cidade de Ponte Nova, no terminal rodoviário. E nós proibimos as excursões. Existem rotineiramente excursões, principalmente para grandes centros, para compra de lojistas, de sacoleiros, e isso é muito ruim, porque nós temos infecção comunitária na cidade de São Paulo, de Belo Horizonte, do Rio de Janeiro, e normalmente essas excursões vão para esses lugares. E quando retornam, possivelmente as pessoas podem se contaminar lá e trazer o vírus para a cidade. Então, essas excursões também estão terminantemente proibidas. Eu tenho certeza que Deus está do nosso lado, mas nós precisamos fazer a nossa parte.
e a prevenção, a precaução, a higiene das mãos, nesse momento, é a maior e melhor ferramenta que nós temos. Contamos com todos vocês, porque nós vamos vencer essa crise.